Hoje o programa está mais voltado para quem precisa e quer perder peso mesmo e ter uma vida mais saudável, que foi pensando nisso que eu convidei a Ana Cláudia Guanais Mioto, fisioterapeuta, que vem obtendo ótimos resultados com o método Affinity, que é um método de reeducação alimentar. Não é isso mesmo, Ana Cláudia? Falei direitinho? Explica pra gente o que é o Affinity. O Affinity é um programa de gestão de peso com a ideia do paciente emagrecer e a gente conseguir sustentar esse resultado. Porque, na verdade, o difícil é isso, né? As pessoas perdem peso, mas depois não conseguem manter. E voltam, às vezes até ganham mais peso. Exatamente isso. Por quê? O paciente que tem sobrepeso e obesidade, eles estão numa linha com duas extremidades. Ou ele está na extremidade onde ele come à vontade indiscriminadamente, ou ele resolve fazer uma dieta restritiva para onde ele vai para o outro lado. Que vai tirar tudo. Exatamente. Vai tirar tudo, não vai aguentar ficar muito tempo. Certo. E aí volta para outra extremidade. Só que aí é a hora que é o momento em que ele tem muita ansiedade, tem muita fome, come mais e não tem esse controle. E mais ou menos como é que funciona esse método? Qual é o diferencial dele de outros métodos? A ideia do Affinity é encontrar o equilíbrio. Então a gente ajuda o paciente na mudança de hábitos, principalmente dos hábitos alimentares. Você prescreve o dia dele, todas as refeições, como que é? Nós temos um cardápio pré-adaptado já, pré-programado. Certo. Desculpa. Para o paciente, e a gente faz mudanças nesse cardápio onde há necessidade, dependendo do estilo de vida do paciente, do quanto pra ele precisa perder. Cada pessoa é um tipo de um cardápio, quanto cada uma vai perder. Isso. A gente estabelece mais ou menos, o paciente estabelece uma meta e a gente, através dessa meta estabelecida, a gente monta o cardápio dele mais adequado, dá uma mexida no cardápio e faz com que ele consiga chegar nesse resultado. Sim. É claro que a gente tem um supervisionamento, a gente tem uma nutricionista à disposição do paciente via WhatsApp. Então que ela acompanha o tempo todo ali em contato e a pessoa não dá uma escorregada, seria isso? Isso, ela acompanha o paciente ao longo do dia todo, durante 12 horas por dia. Então ela está à disposição desse paciente. Toda dúvida que ele tiver, ele pergunta para a nutricionista. Isso é muito interessante, né? Isso é muito porque legal. Porque o paciente vai na clínica, tem aquela consulta, volta para casa e depois surgem algumas dúvidas. E aí você não tem, né, a pessoa ali naquele momento para tirar a sua dúvida, né? Mas a ideia também da nutricionista é legal, Maíta, porque não é só a questão do acompanhamento ali diário. O problema é a autossabotagem. O paciente vai no consultório de uma nutricionista hoje e volta daqui 30 dias. Muitas vezes o paciente se autossabota. E aí ele sempre vai falar assim, faltam 3 semanas para eu conseguir chegar no meu objetivo. E essas 3 semanas passam, duas, uma. E chega no dia do retorno, muitas vezes ele não conseguiu eliminar o peso. Porque não tinha uma pessoa que cobrasse, que acompanhasse, tirasse as dúvidas. Não, o raciocínio é, bom, nessa primeira semana eu vou sair meio fora, não vou fazer direitinho, porque ainda falta 3 meses. Exatamente isso, é. Exatamente aí chega na outra, ainda tem mais 2, depois, hora que vem, não deu tempo. Exatamente isso, isso se chama autossabotagem. Certo. Então, o problema de sobrepeso e obesidade no Brasil vem crescendo, e assim, o índice de obesidade cresce 6% ao ano. Então, assim, tem que tomar cuidado, a gente precisa se cuidar mais, porque o acesso a alimentos que não são tão saudáveis hoje é muito fácil. Sim. Então, hoje cerca de 113 milhões de pessoas no Brasil estão no índice de sobrepeso e obesidade. Então, assim, é muito grande, a gente precisa cuidar disso. Sim. E um programa supervisionado facilita muito esse emagrecimento. E esse programa tem um limite de tempo, mais ou menos? Tem. Nós temos um programa de 2 meses e programa de 4 meses. O 2 meses seria o menor. Isso, seria o menor. E a gente se baseia no índice de massa corporal do paciente. Então, a gente faz uma avaliação através de uma bioimpedância, onde ele vai me dar um resultado para que eu possa encaminhar esse paciente para um programa mais curto ou um programa isso mais... Isso é bacana, porque o paciente também, ele já está na... Ainda que ele se faça essa autossabotagem, se ele tem 2 meses ou 4 meses, ele tem aquela expectativa daquele resultado, daquele... Então, assim, ele vai procurar chegar naquele resultado naquele tempo, período. Mesmo dando uma escapada, isso é bastante, é legal, né? A ideia de 2 meses, sendo o programa mais curto que nós temos, é que a implantação de novos hábitos no nosso cérebro, de ações automáticas, leva cerca de 21 dias. Uhum. Mas isso não é concretizado em 21 dias, em 6 meses, né? Em 60 dias, desculpa. Isso não é concretizado em 60 dias. Isso é concretizado a partir do momento que essa ação se torna automática.
Então você precisa repeti-la, repeti-la, repeti-la até que ela se torne automática, você não precise mais pensar nessa ação. Ou seja, a gente pede para o paciente, por exemplo, fotografar o prato das principais refeições dele para postar para o nutricionista. Todos os dias? Todos os dias. Ah, isso tem todos os dias? Todos os dias. Bem, é bem controlado, bem monitorado mesmo. Exatamente, né? Isso. Para o paciente tornar essa ação o mais rápido possível uma ação relevante para o cérebro dele. Ele vai fazer aquilo automaticamente logo, logo. Por quê? Monta o prato, ela dá uma corrigida, tá faltando isso, ou isso tá demais, enfim. Daqui a pouco ele se acostuma a montar essa quantidade ideal, né? Com receitas diferentes, certo. Variações de alimento, enfim. E aí, ou seja, essa ação se torna automática. É o hábito. É o hábito que ele essa vai... Essa é a ideia. Essa é a ideia. A ideia não é monitorar ou vamos dizer assim, censurar o prato. Não. É fazer com que ele acostume com esse formato de montar o prato. Isso. E assim, a quantidade de alimento, os horários das refeições, que isso tem é muito importante, tem que ter uma rotina, isso é muito importante, e o tipo de alimento que ele está comendo, né? A qualidade do alimento que ele está comendo. Então vamos, a nova história que agora é desembalar menos. Sim, e descascar mais. Descascar mais, né? E você, eu tenho acompanhado algumas coisas, a gente já vai mostrando aí na tela, tem conseguido resultados maravilhosos, né? Temos sim. O acompanhamento é legal porque além da nutricionista, nós temos assim avaliações semanais, então nós estamos em contato com o paciente toda semana. E ele tem que voltar para pesar toda semana? Toda semana. Toda semana, no máximo 15 dias a gente dá esse intervalo para o paciente. Esse paciente, quando não está comigo, ele está com esteticista, então ele tem uma sessão de estética toda semana para ajudar nessa, olha que legal, nesse processo de gordura. Isso faz parte do método. Faz parte do método, isso está tudo incluído isso dentro é de um pacote bacana. Só. Uhum. E tem o acompanhamento com a psicóloga também, porque muitos dos pacientes, às vezes, pode ter algum... Ou seja, não tem muito por onde escapar, né? Por isso que consegue fazer, obter o resultado. Por isso que facilita o emagrecimento. Então, as pessoas que tentam fazer sozinha, vai muito pela restrição. Certo. Né? Acaba optando pela restrição. Já o método de reeducação alimentar, que a gente não chama esse método de dieta, é reeducação alimentar, é justamente para o paciente não passar fome, não ficar irritado, não ficar sem, muitas horas sem comer. A ideia não é essa. A ideia é que ele bote esse metabolismo para funcionar comendo o alimento adequado para aquele horário. E aí faz com que esse metabolismo queime mais calorias. Olha, e o que eu vi do diferencial de tudo que eu já vi, essa questão do paciente fotografar o prato todas as vezes, ele tem essa estética que já está incluído no método e tem esse acompanhamento psicológico, ou seja, a semana acaba indo sem que ele perceba sem e ele consiga perceba. E aí vai cada vez mais incentivando, isso. Porque ele vê que dá certo, né? Dá certo. E ainda a gente estimula muito o paciente para que ele pratique atividade física. Sim. Porque é essencial num programa de emagrecimento você ter essa atividade física para aumentar o seu gasto calórico, já que a sua ingestão já está diminuída em termos de carboidratos, farinhas, açúcares, gorduras, enfim. E aumentou a ingestão de proteínas e fibras, então o gasto calórico aumentado através da atividade física também ajuda muito nesse processo. Então o paciente está cuidando da estética, que na verdade eu acho que é uma consequência desses Sim, cuidados com certeza. Com a saúde, né? Com essa parte cardiorrespiratória, por conta da atividade física aeróbica, que ajuda bastante. Sim, sim. E é super bem-vinda, associada a uma boa alimentação e a estética. Bom, e deve ser, com certeza, muito gratificante ver o resultado e a felicidade dos pacientes, né? Com certeza. Toda semana, na verdade. Toda porque semana toda semana tem... que a gente pesa o paciente conseguiu lá 1 quilo, 700 gramas, 900 gramas, enfim, por semana, ele sai de lá muito contente. Porque a média de emagrecimento num programa de reeducação alimentar é cerca de 200 a 300 gramas por dia. Então, 5 a 7 quilos no mês. No mês, então, muito bom. Tem um de 15 quilos mais ou menos, que é o programa, a média de 15 quilos no programa nos dois meses. Certo. E mais ou menos 30 quilos no programa de 4 meses. Então, é um super acompanhamento. Ana, muito obrigada pela sua participação. Gostei bastante de conhecer. Obrigada. Eu já tinha ouvido falar, mas não sabia exatamente como funcionava. E acredito que o pessoal de casa também que não conhecia, hoje já sabe mais como é que funciona esse método. Obrigada. Tá bom? Obrigada a você.